Acerto. No mosaico. Acerto. Não, no mosaico. Acerto. Bate na sede. Pulso na sede. Olha o tubo. Mauro, é Dio a Sacuava, amanhã é 2 km, tem marido a fado. Você é de Brasil? Alô? É, o que é mal? Já vai saber, aqui diz que está marido a fado. Você está de brilhador. Susenda, Susenda. Olha o gingio, vai chamar-se um brilhador. Susenda, aí, acende, acende, acende. Porque eu te chego a bola. Aí, aí. Essa é a família. Essa é a família. A minha parte da luz. Não! Aí! Aqui é o amigo. Olha o que é o Não, não, não.